Fala aí, galera, meu nome é Patriota. Ladies and gentlemen, sejam bem-vindos a mais uma play de Fortnite. E no vídeo de hoje a gente vai fazer uma coisa. Há duas semanas atrás, a gente jogou com um NPC super forte que tem no jogo, que se chama Dado Dollar Bill. Você já deve ter falado com ele, porque tem uns desafios que você tem que falar com ele bem na primeira semana dessa temporada. Depois que você faz os desafios, você pode contratar ele. E o que acontece? Ele revela as pessoas a cada tanto tempo. E estava bem forte isso, a cada 40 segundos, 30 segundos, ele estava revelando. Só que aconteceu uma falha no nosso vídeo. Uma falha não, mais ou menos. A gente chegou no final da partida, eu subi na ilha e o Dado Dollar Bill... Coitado dele, ele se foi. Ele simplesmente foi levado pelo gás, eu nem sei o que aconteceu com ele. Então o que a gente vai fazer, a gente vai tentar proteger ele nesse episódio. Da melhor maneira que a gente conseguir. Esses NPCs são malucos, eles saem andando de um lado pro outro, eles agarram numa folha, uma plantinha pequenininha, ele fica agarrado ali e não anda. Não adianta você mandar comando dele te seguir, de ir pra um lado, de ir pro outro, de ficar agachado. Eles fazem o que eles querem. E eu já sei que tem alguém escrevendo aí já, pode parar de escrever. Patriota, mas tem um outro NPC que revela. Eu sei! Mas a gente vai usar o Dado Dollar Bill, ok? Thank you very much. E pra isso a gente vai jogar com essa skin que tá aqui, uma skin que veio na sexta-feira à noite. Uma skin diferenciada. É aquele tipo de skin que você consegue colocar envelopamento na roupa. Como ela veio com esse envelopamento aqui, eu deixei ele natural. Esse envelopamento mesmo dela. Só que se você entrar ali e editar os estilos, você tem, tipo, todos os envelopamentos que você tem na conta pra usar. E você consegue colocar também na mochila, na picareta e etc. É legalzinha a skin, não achei zoada. Que é esses outros estilos aqui? É cor do quê, mano? Ah, tá, cor do bang lá dentro, ó. Você consegue tirar o óculos e consegue mudar a cor da roupa, pode ficar. É legalzinha. E sempre que vem skin desse estilo aqui, né, que vem, você pode usar envelopamento na roupa, a Epic traz sempre uma seleção, às vezes duas sessões dessa aqui, mano. Tem tipo 20 envelopamentos pra você colocar. Eu tenho muito envelopamento e eu não uso quase nenhum deles, eu uso sempre os mesmos 10, vai. Esse aqui é bem legal. É das antigas também. Temporada 9. É tão legal assim. Mas é legal. Olha esse aqui. Legal, mano. Tem uns envelopamentos legais. Eu não tenho nem esse daqui. E nem esse daqui. Tipo... É muito. Mas eu acho que eu tenho todos os envelopamentos até capítulo 3, talvez. Eu não tenho certeza. Bom, mas é isso. Vamos lá. Vamos a mais uma missão de deixar o Dado Dollar Bill vivo. Ai, esses NPCs. Eu odeio eles. Vamos lá, let's do this. Ladies and gentlemen, let's do this. Bora. Tá, a gente desce. Eu tô um pouco atrasado, cara. Eu era pra ter dropado aqui, mais ou menos. Tô dropando bem atrasado. Acho que eu vou ter que virar pra cá. Pra cá é a parte mais baixa. Aí, abriu o paraquedas aqui. Ah, não tô tão mal, não. Era pra eu estar lá embaixo já. Era pra estar tipo esses caras aqui. Ai, cara, putz. Olha só, velho. Ele vai entrar, né? Vai. Todo mundo entra ali. Tá, eu vou cair na pior casa mesmo. Me contento com ela. Tá, ela tá descendo ali. Eu já vi quem é. Ela tá matando, mas eu preciso de coisas... É isso aqui que eu precisava. Tá, como tem um baú... Tá do lado de fora o baú, mano. Cara, se o cara contratar o Dado, eu vou ficar lá... Beleza. Ai, tudo bem. Enche... Podia ter vindo outra coisa na Epic, mas tudo bem. Meu Deus. E você? Ele não pegou o Dado Dollar Bill. Não contratou. Eu não sei de onde esse cara tá atirando, velho. Pô, aqui do lado. Ele quebrou o vidrão. Tudo bem? Então, o grande problema era esse cara atirando na gente. E agora eu não sei se o cara tá aqui. Tá ali, tô vendo. Não, NPC. Ela tá subindo. Ai,
Lá tem pizza. Todo mundo quer o dado. Dollar bill. Cara da coroa. Mano, o cara tava dando a vida aqui, moleque. Que parada foi essa, velho? Pô, tá louco. Tinha muita gente aqui. Não consegui tocar no NPC. Eu queria pegar ali e falar logo com o dado pra liberar ele de uma vez e ele ficar revelando pra gente. Só que o problema é que tinha o cara atirando de sniper de longe, mano. Como é que eu vou fazer qualquer coisa com... E, tipo, o dado ficou parado numa posição que o cara tinha ângulo pra tirar, tá ligado? E aí era um problema sério pra gente. Agora, tamo bem. Bora, dado. Eu tenho que te manter vivo. Então, nada de ilha, né? Pô, tem... Pô, você tá brincando. Revela, dado. O cara tá pegando uma sniper e um sabre. Ok. Ele tá aqui, ó. Aquele aqui. Aí você vacilou, né, meu amigão? Dado, tá difícil de sair daqui com você, viu? As pessoas querem você. Todos te amam. Tá, ninguém tem uma R boa, né? Interessante. Essa não é R boa. Uhum. Ah, tá. Que susto é ela. Tá. É o seguinte, vamos... Ah, dá pra usar esse carro? Dá, dá, dá. Vem. Bora. Engraçado ter duas pessoas com a granadeira grudenta, né? A gente precisa trocar de carro agora. Eu não sei se esse carro aqui é bom, que o cara isolou. E a gente precisa... Esse carro... Caraca, não, esse carro foi isolado, hein? Bora, dado. Bora, dado. Quem sabe entra no carro. Tipo, parece loucura, mas pode entrar? Entra. Ele entrou? Entrou. Mas ele saiu voando, mano. Beleza. Tá tendo bala pra cá. Eu preciso achar a nossa R, velho. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Dado, prepara pra revelar. Caramba, que craquinha, velho. Alright. Que craquinha, minha gente. Ok. Agora você revela, né, Dado? Ah, aquilo ali eu acho que era um bot, pessoal. Não tenho certeza. Sendo sincero com vocês, não faço a menor ideia. Bora, Dado. Eu acho que andar dentro da floresta com o dado do Olabil é uma bosta. Por que que eu falo o nome dele inteiro, né, mano? Eu vivo falando o nome inteiro. Aê, teleportou aqui pra dentro. Tem gente ali na direita. Mas essa galerinha que a gente enfrentou aí era uma craquinha, hein, mano? Uma craquinha bem craquinha. Isso aqui é bot. Tá muito tempo atirando no outro. Ali, ó. Ali é um bot. O outro bot morreu pro dinossauro. Ali embaixo tem sei lá o quê. Aqui em volta não tem nada. Cadê o Mr. Dattles? Dattles? Eu vou pro outro lado, mas eu acho que aqui seria melhor, a perto de granja, porque a gente tirou a maioria das pessoas que estavam pra granja, eu acho. Eu não tenho certeza. A Epic nerfou ele, mano? Eu tô tendo a impressão de que ele tá revelando menos vezes. Bora, malandro. Usa esse negócio aí. Antes o cara usava a cada 30 segundos. Sei lá quanto tempo que era muito rápido. Agora tá nesse corpo mole aí. Aí, revelou. Melhorado. Tá... Senhor talento, hein, mano. Galera, deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu ir pra longe. Eu sei que ele teleporta pra cá. Às vezes ele teleporta, às vezes ele não teleporta, tá? A maioria das vezes ele teleporta, do nada. Mas olha só, ele ainda não teleportou. É, alguém leva o bicho. Olha, acabou de teleportar aqui pro meu lado, mas não entrou.
Então eu prefiro às vezes não esperar. Eu prefiro simplesmente fazer com que ele entre no carro logo, tá? Então eu sei que ele teleporta, eu jogo esse jogo há muito tempo. Estão atirando nele? Não. É numa dessas... Aí, teleportou, meu Deus. Dado, revela. Não morre, por favor. Ele acabou de revelar aqui. Vamos lá de cima. Vamos embaixo. Duas balas eu caio. Aí, ó. Perdemos o dado. Ai, que legal. Acabou. O sonho do dado. E o cara roubou a minha cura boa. Eu tomei um tiro de um cara lá de cima. Isso porque eu queria falar de um negócio que eu já sei pra vocês. Que senão ficam mandando nos comentários o tempo inteiro. Teleporte. Joga esse jogo há 200 anos. Eu sei de... Os caras estão tretando ali. Essa porcaria dessa pizza aqui. Já vem a cura. Não veio, né, mano? Não vem, né, mano? Eles não fazem essa pra nós, né? Então eu posso comer... Quantas pizzas aqui tem? Eu não sei. Eu vou encher a mão aqui. Beleza, o resto eu como. Cura só 5, né, cara? É uma bosta. Eu acho que esse gato atirou em mim lá de cima. Tá na casa. Ai, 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 ai. Time, eu vou meter o louco. Ele quer brincar, vamos brincar. Muita bolinha aqui pra eu fazer. Olha a árvore bugada. Ha! Ah, mano, olha o que esse cara tem, velho. Os caras são bons demais, galera. E eles, o pior de tudo é que eles não ensinam a ser bom desse jeito. Beleza. Uhum. Vamos você. Vou usar uma. Não dá nada. Duas. Aqui vai estar aqui, né? Como esperado. Sempre tem munição dessa sobrando. Tem a dele aqui. Ah, é. Beleza. A gente tava com um slot extra. Bora. Ah, o nosso baú é aqui. Tudo bem. Eu simplesmente não consigo jogar com dado dólar bill, galera. Não consigo. Eu tenho que botar o cara no carro, velho. Eu vou precisar de jogar com mais alguém. Tem que chamar o Mamute, o Sete, pra poder jogar junto aqui, velho. E proteger esse bicho a qualquer custo. Jogar. Vamos protegemos o dado da Labil, custe o que custar. Olha o cara lá. Ali. Tem mó matão ali do lado dele. Ih, é craca. Vou pegar o carro. Vou fingir que não sei que ele tá ali. Tem um cara vindo embaixo dele. Aqui atrás. Mano. A gente tá na craquinha, tá? Não menti, não. A gente pega a munição aqui. Ninguém usa munição de bazuca, cara. Então você acaba ficando com muita sempre. Toda vez que você leva alguém, você enche. Você matou alguém, mentiu. Ó, tão atirando ali, ó. É de uma dessas duas direções aqui. Eu acho que é de cima pra baixo. É ali, ó. Ali, ó. Acabou de cair. Talvez o cara esteja aqui em cima, mas se ele levou o cara, ele tá descendo agora pra buscar o maluco ali. Então, se eu granadar aqui no telhado disso aqui, na teoria... O cara é muito bom, velho. Todo mundo tem coroa, moleque. What is going on? Todo mundo tem coroa. Tô me sentindo vulnerável, uma snipada aqui. A gente levou uns 3 ou 4 malucos com coroa nessa partida aqui. O dado não ia sobreviver nunca, tadinho.
Bom, a gente não tem o dado mais, eu posso subir na ilha, né? Eu falei que eu não ia na ilha com ele. Mas, acabou o dado. Olha ali, ó. Olha, ele tá com outro NPC que revela. Ah, mano, fala sério, mano. Fala sério, meu querido. Não. Que isso, velho? Ok. Vamos ali, craca. Esse era o cara que atirou em mim, com certeza. Eu acho que ele levou o cara ali. Com coroa, velho. Tinha coroa também. Ele levou o cara aqui, não foi? Eu acho que levou. O cara que tinha um NPC. Sabe o que tem gente aqui? Não acredito. Aqui. Estamos numa craca, hein, moleque. Um pote bom. Ele vai querer tretar a qualquer custo. Ele voa também. Baixa. Eu não sei se ele caiu. Ele caiu? Mano, é coroa também. Mano, tá o lobby dos coroados. Eu não tenho certeza se ele saiu. Eu gostaria de pegar a cura dele. Eu acho que ele não caiu. Cadê ele? Eu não sei se é ele ou não. Mas eu tô vendo alguém vindo pra cima de mim. Eu vou adiantar e vou pegar esse canto aqui. Eu vou olhar daqui pra lá. Na verdade, eu poderia pegar o topo da montanha, né, velho? Ali, ó. O topo da montanha não vai rolar. O que rola é eu estourar o pneu desse cara. Toma cuidado pra não tomar a snipada. Como a gente tá na craca, deixa eu usar essas paradas aqui. Eu não usei até agora.
Whatever. Uhum. Tudo bem, se eu pegar só por pegar. Esse aqui é bom, não é ruim. Tá, é, porque... Vamos lá, né? Vamos fazer uma. Meu Deus, cara. Meu Deus. Ó. Oh. A gente tem que sair. Aquele cara... Olha ele ali, ó. Esse é um problema. Porque ele marca a nossa saída daqui. Dois. O cara aqui do meu lado. É um bosta. Não tem problema. Cheio de pizza. E olha pra onde fechou. Ah. Dois bots colados aqui. Um player que é player me marcando. Isso não é bom, velho. Vem. Tá, ele tá cheio de pizza ali. A gente vai ter que pegar o voa do outro lado lá. Tá. Aquilo é craca, tá? Então daqui eu consigo pegar um negativo naquela pedra, daquela pedra pro outro lado. Bora. Caramba, cai logo, velho. Ok. Ok. Moleque, que cracolândia que tava isso daqui, velho. Eu não tenho certeza se esses últimos três, sem ser esse cara aqui, éramos cinco no total. Dois eram bots que estavam atrás da gente. O cara que tava ali em cima era craquinha, da craca. E esse último que chegou a atirar nele, eu não tenho certeza o que que era. Se era player ou se era bot, tá? Que apareceu ali do nada. Que os bots, eles teleportam, né? Estranho ter... tanto bot no final, no meio de uma craca tão bizarra, tá ligado? Mas deu certo no final das contas e infelizmente o dado não sobreviveu. Mais uma vez. Ah, eu acho que até o final dessa temporada a gente consegue fazer com que ele chegue até top 10, top 5, dependendo de como a gente jogar com ele. Não foi dessa vez, time. Mas tá aí. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like, como eu disse, deixa seu comentário aqui embaixo dizendo o que que você achou aí da nossa proteção no dado. Tinha que fazer aquilo, cara. Eu ia só fazer aquilo só de malcriação, cara. De malcriação pro pessoal que fica falando que ele teleporta. Eu jogo esse jogo desde 2018. Eu sei, mas... Whatever. Se inscreve no canal, se inscreve no vídeo e no próximo episódio. Valeu. Falou.